arte, na verdade, eu produzo desde criança, né? Comecei a desenhar com trabalhos de escolares mesmo, comecei a desenhar. E a partir disso, me apaixonei, né? Sempre quis fazer alguma coisa ligada à arte. Consegui fazer uma faculdade, passar em 2004 na faculdade da UFPA. E aí, depois daí, não saí mais. No geral, eu trabalho tipo 80% desenhos, né? Gosto bastante de desenho, mas eu também tenho algumas pinturas, algumas instalações, algumas esculturas. Como são instalações, são trabalhos que ocupam espaço, são trabalhos mais demorados, porque são mais elementos, enfim. E meus trabalhos são muito simples, são pequenos, né? Uma página grande com um pequeno desenho. A maioria dos meus desenhos, eles são nanquim sobre o papel, que é uma coisa simples, é um material que dá para comprar em qualquer lugar. Mas alguns também têm acrílica sobre papel, tem outros materiais, algumas colagens também. Mas assim, nas pinturas tem uns bordados, que é feito o desenho com a linha mesmo, linha e linha. A literatura está muito presente no meu trabalho, eu também escrevo algumas coisas. E para mim, alguns desenhos são meio que poemas visuais, e alguns poemas são desenhos também. Então assim, as referências são bastantes, elas são muitas mesmo, ligadas ao cinema, filosofia, literatura, música também. Existe uma certa psicologia nesse trabalho, eu acho que ela vem muito de mim. Eu acho que a solidão que existe no trabalho, acho que tem um pouco da infância, tem muita coisa de infância assim que não é direta, assim. Às vezes nem eu percebo depois também, analisando os trabalhos. Meu nome é Rinaldo Cirino, eu sou artista visual, e fazer arte para mim é uma maneira de falar um pouco de mim e falar também do mundo.